Pessoal, domingo é dia de poesia. Todo dia é dia de poesia, mas um domingo desse de sol, um calor atípico aqui no sul do país, né, estamos em pleno inverno, me deu vontade de outra vez ler uma poesia para vocês. Espero que vocês estejam gostando, porque eu estou adorando essa brincadeira de colocar minhas poesias para fora, elas que vêm sendo acumuladas há muitos anos. Dessa vez eu quero ler uma que chama A Lenda do Judeu Errante. Eu não sei se vocês lembram do judeu errante, mas faz parte da mitologia católica, da tradição oral cristã, melhor dizendo, cristã, não católica, da tradição oral que diz que um determinado judeu, alguns dizem que era sapateiro, outros dizem que ele era curtidor, tinha sua loja em plena Via Crucis. E o Cristo passando, Jesus passando por ela, naquela saga pela qual ele passou, esse judeu teria falado blasfêmias para Jesus. Quando teria falado essas blasfêmias, Jesus olhou para ele e amaldiçoou ele a errar mundo afora, até o regresso dele, do Cristo. Bom, podemos questionar a lenda, se Jesus teria amaldiçoado alguém, mas isso é outra história. O fato é que assim se narra, repito, nas tradições cristãs. E o interessante é que essa história já foi utilizada por muitos poetas. Muita gente boa já fez poesia sobre a lenda ou sobre a saga do judeu errante. Para citar alguns, Carlos Drummond de Andrade já fez, se eu não me engano, Manuel Bandeira fez, Castro Alves. Então vocês veem que eu estou me atrevendo a fazer uma poesia sobre um tema que já foi longamente trabalhado pelos poetas. Bom, vou ler a poesia, mas antes ainda queria falar para vocês o sentido da palavra errar. Errar significa vagar sem rumo. A gente está muito acostumado a usar a palavra errar como oposição ao acerto, a acertar. Nesse caso, a lenda do judeu errante é a lenda do judeu que foi condenado a vagar sem rumo. Vocês vão ver que na minha poesia eu faço às vezes um jogo, no meu poema, eu faço um jogo de palavras entre o errar, no sentido de contraposição, oposição a acertar, e em outros momentos eu uso o termo errar como vagar sem rumo, que é como está no título A Lenda do Judeu Errante. Bom, beleza, já passou o meu momento inicial de conversa com vocês, agora vamos ler. Viemos aqui para ler poesia ou para conversar? A Lenda do Judeu Errante. Lembro do asvero maldito, sem destino, só errante, à espera do Salvador, do seu retorno triunfante, da tão aguardada hora que deixará de vagar, que não mais andará sem porto ou embarcação, quando por fim poderá pôr a cabeça em um colo, descansar o coração das andanças infinitas, semana atrás de semana, do cansaço ominoso de se julgar criminoso, deu uma espera desumana. Foi irônico com o amor, amaldiçoou a si mesmo, incriminou a si próprio e assim se pôs a errar. Andando sem direção, caminhando só, a esmo, sem encontrar a estação. Se fez rebento sem mãe, sente-se um pai sem o filho, amante sem sua amada, sem saber de que maneira outra vez achar o trilho, reordenar sua jornada. Pensando neste judeu que anda com pouco destino, encontro-me aqui a versar. Reflito enquanto escrevo. Haverá um vagar sem rumo? Ou o rumo está em vagar? É tão ruim ser um errante? O que há de errado em errar? Já nos ensinou o poeta, caminho se faz ao andar. Ao fim, caminhamos todos. Mas há um fim no caminhar? Deve sim haver, sim que há. Mas achar a própria senda é a arte deste viver. Saber o sendero exato, qual quem de haver haverá? Quem se arrisca a se afirmar seguro das suas escolhas? Nós pagamos por qual erro? Qual erro nos faz errar? Eu nem sei por que eu erro,
Ou será que erro por quem? De tanto errar me perdi. Penso na lenda cristã, mas o hebreu vaga com culpa, pois na sua hora de agir emitiu palavra vã e se omitiu de ajudar. E na minha situação, onde foi que me omiti? Andarilho do passado, andei no ontem, ando agora. Não caminho só por fora, há caminhos aqui dentro, cheios de pedras e desvios. Tem rio, muros e cavernas, quase insondáveis mistérios. E por aí anda a razão, da procura milenar. Fiz-me um caminho torto. Volto à lenda cristã, narrada por pais e avós, que vem de tempo remoto e no seu ensinamento, que fala de todos nós. Aqui, a versar, medito. Para isso existem os mitos, ritos, sagas bem contadas, fatos por sempre vividos, narrativas espelhadas, nossa história refletida. O que nos diz essa história? Por que tê-la em memória? O que ensina o judeu? Esses versos vêm contar o que com ele aprender. Se queres achar o porto, o lugar que seja teu, terás que ajustar a bússola, acertar bem os ponteiros, a estrada justa encontrar, sem a pena, sem o penar. Sim, ensina-nos o asvero, sua saga não deixa dúvida. Só quem ajusta seu erro deixará por fim de errar. Era isso que eu tinha para vocês para hoje. Muito obrigado por terem me ouvido. Se quiserem se inscrever aí no canal do YouTube, sempre que eu ler uma poesia ou contar algo sobre agroecologia, vocês vão ser avisados. Prazer, beijo para vocês.